Thank you.
Leandro Freitas, você aí que o ano passado já estava disputando esse campeonato, teve alguns contratempos ano passado. Esse ano, vamos começar aí pela classificação, conseguiu cravar a segunda colocação ontem nos treinos. Teu companheiro, Luiz Cirino, andou muito bem, impressionou bastante o Thiago Tambasco, até onde conseguiu correr, porque infelizmente aí teve um problema mecânico, né, Leandro? Você largou ali do final do pelotão, lá na última posição, e veio galgando e ainda conseguiu chegar numa terceira colocação. Comenta um pouquinho pra gente aí, Leandro, desse teu final de semana na primeira etapa em Curvelo. No sábado a gente teve muito contratempo com o carro, regulamento novo, algumas coisas mudaram. A gente fez pouco tempo e pouco treino e conseguindo desenvolver pouco carro. Mas assim, deu pro Cirino já pegar a primeira vez dele na pista. Pegou a pista rapidão, já veio pra cima, largou bem pra caramba na primeira bateria, chegou a assumir a ponta, mas perdeu de novo. E assim, foi um corridão dele. E na minha corrida, infelizmente, eu cometi um erro na largada, me posicionei mal no grid, tomei um drive-thru por causa disso. Vinha bem antes do drive-thru, tomei o drive-thru, mas consegui me recuperar com o safety car, reagrupou, né? E deu pra vir pra cima. Deu o terceiro na geral, o segundo lugar na Super. Tô bem satisfeito. Obrigado aí por estarmos juntos aí esse ano e espero aí que você tenha mais sorte aí nas próximas e que possa estar disputando esse título aí até o final. É isso aí. Obrigadão. Tamo junto. Valeu.